Rockstar Games nunca escondeu que é grande fã de serial killers. Se você jogou os jogos da franquia, você tá ligado que há várias referências. No GTA V, por exemplo, tem um serial killer lá. Você vê várias pistas onde a Rockstar Games deixou, de forma bem escancarada. Tem assassino que você de repente pode até seguir e tentar uma vingança, caso queira. Já no GTA San Andreas, que é um jogo mais antigo, a Rockstar Games também deixou várias evidências que existiu um serial killer lá. Só que diferente do GTA V, todas essas evidências e provas estão meio que ocultas. E galera, hoje vocês vão ver o que vai ser dividido em duas partes. Primeiro vídeo, todas as referências a serial killers do mundo real. Sim, a Rockstar Games fez várias referências a assassinos e você nem sabia. E o segundo vídeo que vai sair, se esse aqui tiver muitos likes e views, vai ser por onde o assassino de GTA San Andreas passou. Galera, sério, tem toda uma caminhada dentro do GTA San Andreas, por onde ele passou, onde ele matou, onde morou, e poucas pessoas sabiam, até porque isso estava oculto. Galera, lembrando que tudo isso está saindo do site MixMods. Todos os créditos para esse site, o link dele vai estar na descrição. Galera, eu sou o Daniel. E eu sou o André. E vamos aos assassinos de GTA San Andreas. A primeira coisa que a gente tem que saber é que em alguns locais do GTA San Andreas que existem coisas que para muitos são um erro da Rockstar Games, na verdade pode ser que não seja erro não. Eles colocaram lá de propósito porque faz referência a um assassino que veio de fora do jogo. Primeiro, túmulos abertos em GTA San Andreas. Você tá ligado que em alguns cemitérios você encontra vários túmulos abertos. Alguns túmulos que estão diretamente abertos no chão, para muitas pessoas se trata de um erro. A Rockstar Games simplesmente esqueceu. Mas talvez não seja bem isso. Outra coisa muito misteriosa é o sangue que você encontra em algumas partes do jogo, tipo nesse celeiro aqui. Todos os locais que você pode entrar, você vai encontrar sangue no chão. É como se alguém tivesse matado pessoas ali e o sangue ainda estivesse no chão. E se eu falar que esse sangue, esses túmulos abertos, tem uma conexão com um cara chamado Ed Gein, serial killer famoso que inspirou o filme O Massacre da Serra Elétrica. Seguinte, vamos falar um pouco desse cara e das coisas que ele fez que são bem pesadas e eu não vou poder entrar em detalhes aqui, mas bora lá. Ed Gein era um serial killer fascinado por mulheres, mas não fascinado no tipo sentir atraído. Ele gostava de tirar a pele de suas vítimas. Uma das pessoas que ele fez isso foi a própria mãe, que morreu, e ele, eu não vou nem citar galera, mas ele cortou pedaços da mãe pra usar nele mesmo. Pra vocês terem noção de como esse cara era insano, ele roubava corpos de mulheres que tinham acabado de serem enterradas, e com esses corpos ele fazia de tudo. Mano, quando eu digo de tudo, é tudo. Abajur pra casa dele, roupas, cadeiras, mesa com ossos, e arrancava a pele delas pra fazer roupa pra ele. Ele se vestia com a pele de suas vítimas. Eu não vou esticar o assunto porque senão daria um vídeo só pra ele, mas eu vou procurar e deixar aqui na descrição vídeos que falaram só desse cara. Bora lá. Quando enfim ele foi pego e acabou falando sobre as coisas que ele fazia, ele apontou os locais, as covas que ele tinha aberto, e todas batiam. A polícia foi em cada cova que ele tinha apontado e realmente tinha corpos ali. Também acharam um corpo em um celeiro da fazenda que ele morava. Galera, é algo extremamente pesado, eu não aconselho que vocês pesquisem sobre isso. Mas já perceberam a conexão com GTA? Túmulos abertos em alguns cemitérios do game, manchas de sangue, ou melhor, sangue pra tudo que é lado em celeiros. Pra vocês, essas coisas têm ou não conexão? Teria a Rockstar Games feito uma referência a um dos serial killers mais famosos do mundo? Talvez muitos não estejam acreditando, acham que isso é simplesmente coincidência, mas ainda temos uma cereja no bolo. Perto do celeiro, onde tem sangue em vários locais, existe uma casa. Essa casa é muito famosa no GTA San Andreas,
por um outro motivo. Para muitos, é a sede daquele culto Epsilon. Mas e se eu falar que o local, ou melhor, a casa, faz referência à casa do Ed Gein? Primeiramente, eu vou mostrar para vocês a casa que faz referência à casa do Ed Gein no filme O Massacre da Serra Elétrica. Agora vocês vão ver a casa dentro do GTA. E por último, a casa real do Ed Gein. Galera, as casas são muito semelhantes. Assim como a casa do filme faz referência à casa original, a do GTA San Andreas também faz referência à casa do serial killer. E aí, tem ou não conexão? É ou não uma referência da Rockstar Games? Vocês comentem aí o que acharam. Agora eu vou falar sobre o rastro que o serial killer de GTA San Andreas deixou no mapa. São vários pontos e poucas pessoas perceberam isso. Lembrando, não existe um serial killer dentro do jogo que vai matar o CJ. Mas ele existiu, e o rastro dele foi encontrado por um cara que pesquisou. Mas isso não é para esse vídeo, vamos ver se ele vai ser bem avaliado, se vocês vão curtir. Se curtirem, a gente não vai só fazer esse do serial killer de GTA San Andreas, mas também de outros três que a Rockstar Games fez referência e quase ninguém percebeu. A gente decidiu fazer assim, vai ter mais um vídeo de serial killer, onde a gente vai falar dos que faltam, e por último, os passos do serial killer de GTA San Andreas. É algo incrível. Se você gostou e quer ver a continuação, deixa o like aí, beleza? Nos segue no Instagram, segue meu irmão André, Twitter, Instagram, tudo que é rede social tá na descrição. Mais uma vez, eu espero de coração que vocês tenham gostado da volta de GTA San Andreas aqui no canal e avaliem aí pra gente continuar, beleza? Fiquem com Deus, que é a base de tudo, e até!